Eu sou Fake, bom, hoje tô aqui pra mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu tô aqui com o meu mano Slave. Oi galera, tudo bem com vocês? E hoje eu vou estar tá trazendo um vídeo aqui de Factions. E pra dar início aqui, né, eu quero trollar uma pessoa aí, a pessoa que meio que me convidou, entre aspas, aí pra Fact, que é o Spop. Então eu e o Slave vamos trollar ele, a gente vai fingir que ele vai ser quicado da fake. <laughs> E que eu vou te. Eu vou, mano, eu vou tomar o lugar dele como capitão aí, mano. Eu Acho que ele vai ficar meio puto. Vai, <laughs> com certeza. Ele vai ficar puto, então é o seguinte: a gente vai chamar ele aí pra ele entrar aqui no TeamSpeak e a gente já volta pera, até pera, que. Peraí, peraí, peraí. Pode falar? chamar? Ah. É, esse vídeo aqui vai ser isso aqui, ó. Um estouro. Eu estouro. <laughs> eu tô até aqui com a skin de sou Fake Reverso, porque o sou fake Reverso é dos Troll. É, moleque. Meu Deus Meu... Da merda. Vai dar merda. Então vamos lá, a gente vai chamar ele aqui e já volto. É. é seguinte, é Spop. É, eu Sou Fake que tava conversando, mano. Tipo, e com os membros da facção, com todos os capitães, tá ligado? Tá falando isso aqui ah, agora. Tá, pô, peraí, peraí, peraí. Aí, vai falar de novo. A gente tá um falando com. Aqui. A gente tá falando com todos os membros da facção, da facção, tá ligado? Pô, mano, você não tá ajudando muito, tá ligado? Na facção, velho <laughs> Para de trollar, velho Que trollar, velho <laughs> Tá bom, então, continua É... Você não, é tá... não, sério mesmo Tô falando um, tá um papo franco vou, vou falar E a gente resolveu, tipo, todo mundo Quer te rebaixar, tá ligado? Pra recruta Na real, todo mundo Já alguns já queriam te quicar, na verdade, tá ligado? E eu falei, não, melhor não, melhor não. Aí o pessoal falou, não, Kika, ele não tá ajudando, deixa o seu fake de, de capitão no um seu lugar e tal. Pra ele ser o um novo youtuber, único novo youtuber além de mim na facção. Então, felizmente eu vou ter que te quicar da fé, tá bom, mano? <laughs> tá bom. Tranquilo? Tranquilo. Ah, mano, sei lá, mano. Tem como fazer trabalho de papo. Não dá, puta. Não dá, mano. O moleque é tardado. É lixo, velho. Fuzão. Ah, velho. Eu vou pôr isso no meu vídeo, mano. Eu tô gravando, é pro meu vídeo. Sai fora. Ai, velho, acho que eu caí num papo desse, mano. Viado. Vou querer te que caio. Tá bom. <laughs> que cuzão <laughs> Que cuzão, mano Eu comecei a rir, mano Eu também, <laughs> velho <véio>. Eu também <laughs> Eu tô rachando aqui, mano Desgraçado Caralho Que merda Mano, duas horas pra você entrar Só pra tentar fazer a trollagem Você ainda não cai, ô desgraçado <laughs> O cara. O cara... Uma prank, mano. mano, a gente. Meu. <laughs> Seguinte, galera, então. É, vocês viram aí a tentativa de trollada. Aqui algumas pessoas pediram aí nos comentários. E eu tentei trollar o Spop aí, né? Ele não caiu muito bem. Mas infelizmente, né? Fazer o quê? Eu tentei, eu tentei. E o cara chegou a 300 de reparação. Caraca, moleque. Aí sim, hein? E. No episódio de hoje, eu quero fazer umas coisas bem da hora. A primeira coisa que eu quero mostrar aqui pra vocês é que os nossos spawners aí, né? A nossa riqueza, entre aspas, aí. A gente tá com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 spawners de aranha aqui. A aranha tá infinita aqui. Eu tava farmando aranha. E aqui temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 esqueletos. A gente, se eu não me engano, tá com 9 é, golems também. Os golems tá aqui embaixo. Onde é que tá o golem? Ah, tá aqui, ó. Um... Não, a gente tá com seis golems, eu acho. É, se não me engano, são seis golems. E aqui a gente tá com esse tanto aqui de zumbi também. Então, mano, a gente tá, tá bem, tá ligado? Ainda tô aqui com a skin do Soul Fake reverso. Mas de boa, que o cara dropou aqui, velho? O cara dropou. Não, beleza. Poção boa aqui. Mas então é isso aí. O Brain aí tá no. tá organizando aí porque a gente vai fazer uma invasão, né? É, só queria mostrar aqui mesmo para vocês como é que tá. Aqui não tem nada de especial, a gente vai montar aqui ainda pra gente... É, começar ao upar alquimia né o slave aí vai querer o alquimia e vocês me deram a dica de não upar arco, upar machado. Só que, mano, entre arco e machado, eu ainda acho que eu prefiro arco porque machado, velho... Machado é o seguinte: o machado quebra a armadura. E não seria muito. Deixa eu abaixar o volume que eu tô... vou ficar surdo com esses zumbis louco aqui. Eu acho que machado não seria tão legal para mim o upar porque, tipo, machado ele quebra a armadura. Então, tipo, não valeria tanto a pena, já que eu não quero quebrar a armadura na guerra e, tipo, quando eu for pvp, eu quero lucrar alguma coisa. Então, se a pessoa for defender. É meio ruim com machado, tá ligado? Tipo, beleza, quebra armadura e tal, mas, mano, eu prefiro, tipo. A espada que ela tem. Por mais que não tenha tanta. É, não quebre tanta armadura e tal. Pelo menos eu consigo dar muito mais dano do que o normal, beleza? É, deixa eu mostrar aqui pra vocês minhas skills. Uh, aqui, ó. Eu tô com 33 já de espada. Eu fiquei upando de madrugada, né? De ontem para hoje, no caso do dia que eu tô gravando. Eu fiquei upando espada. É... Mineração, eu não upei porque eu ainda não comecei a minerar. Eu quero pegar um dia inteiro só pra ficar minerando, tá ligado? Chamar todo mundo aqui da fac e começar a minerar pra gente conseguir bastante ouro. E é isso aí. Acho que mais perto da guerra. Eu vou começar a minerar ouro aí com mais alguém. Eu e mais dois, eu acho. Vou tentar chamar aí mais uns dois ou três, beleza? E é isso aí, guys. A gente vai é, invadir. A gente tá com seis membros. Um, dois, três comigo. Quatro, cinco. E eu acho que o Slave também vai participar. A gente vai ficar em seis. E a gente vai invadir aí uma basezinha para vocês, né? Vai ser a minha primeira invasão aqui nessa FEC. Eu já tinha feito algumas lá no Fire, né? E tal, com a Stage. Na época que eu era da Stage. Mas agora vai ser é, aqui. Com a não tem como, né? Minha primeira invasão KNTC. Vamos ver aí no que vai dar Se a gente vai conseguir lucrar alguma coisa Eu ainda não sei qual a base que eles vão querer invadir e tal Eu deixei tudo por conta do Brain, que é esse cara aqui ó Esse cara aqui é o capitão, ó. o Brainly Ele é o capitão, então ele tá organizando Tudo aí, é, a fé que a gente vai Quem vai e o que vamos levar Então é isso aí é, Vou cortar aqui, quando a gente já estiver lá preparando As coisas, eu volto aí com vocês Esse episódio com certeza vai ser mais longo do que o normal Porque é uma invasãozinha aí, beleza? Sim. Ih, tem um cara cavando aí em cima, louco. Tem mesmo, tem mesmo, tem um cara aqui. Tá fudido, mano? Tá com TNT. DNT, tá com o Tá, Pelo canhão. Tá full? Tem, tá fudido, de... eu Liso, vai. Morreu na própria explosão, muito burro. Nossa, quem tá? Tem que me tem que me Vem, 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 vem. Bora, bora, bora. bora, bora Olha, estou perdendo bora, bora, pau, estou perdendo bora, bora. pau. Bora. Vem, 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 vem. Vamos, galera, essa partida eu tava subindo aí com madeira. Até lá no topo da base deles Porque a gente queria tentar queimar a base deles Já que a gente já tinha matado um deles E eles estavam já com pouco poder E a gente subiu aí tentou descer depois é, Dentro da base deles E aí a gente até conseguiu e quando a gente chegou lá dentro, a gente tentou cripar lá os baús dele, só que a gente não acabou enxadando nada. Tudo que a gente achou foi parada para poção. Então a gente vai conseguir utilizar só aqui só para fazer poção aí, é o slave que tá fazendo isso. Mas foi meio feio porque a gente não conseguiu muita coisa, teve uns PVP aí, eu vou deixar aí uns PVPzinho para mostrar para vocês como é que foi. E eu acabei morrendo no final, vocês vão ver aí que eu acabei morrendo é... porque eu não tinha mais capiroto para comer. Então eu acabei perdendo meu P5, mas meu capacete tava quebrado já, então, tipo, não fez tanta diferença. Como agora eu já farmei pra caramba, eu já tô aqui em outro dia, já tô editando, e nesse momento que eu tô editando eu já tô com 300k aqui de money. Não vai ser tanta diferença para mim. Algumas coisas da base também já mudaram, já a gente mudou bastante coisa, mas isso vocês vão ver no próximo vídeo. Então fica aí com algumas partes da invasão que deu meio errado, entre aspas. E é isso aí. 3 segundos, 2. <laughs> Alguém morreu! Um. Vem, Alguém morreu! vem, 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 vem! vem, vem. Cadê os cara? Cadê os cara? Vai, bota pra fuder então! Bota pra fuder, bota pra fuder! Vai, vai, vai! Esse cara aqui já foi muito combado. Esse cara aqui já, já ficar, foi muito combado. Pera, Snowy, pera, Snowy. Pera, Snowy. Pera, é o Lotus, é o Lotus, é o Lotus. Bota sim, sim. pra fuder, bota pra fuder. Ai! Vai, vai perder o P5. Vai perder o P5, hein? Isso é Cadu? Ei, eu tô em combate, com como eu vou te aceitar, velho? Olha o cara marido. aqui, fulizão. velho. esse set desse cara já era, já, mano. Mano, ah, esse slack aqui, calado. Mata, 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 mata o cara, mata o cara. Manda pro Pedrão, manda pro Pedrão, velho. Tá vendo? Um. Dropou um. Dropei, dropei. o Eu o Lox, um. O o o um já dropou, um já dropou. Eu vou morrer, eu vou morrer, eu ah, vou, vou morrer. Morri, morri, morri. Não, não, que não, não. não vai. Capa quebrou, capa quebrou, capa quebrou. Morri, morri, morri. Mas no final aí a gente conseguiu lucrar. A gente conseguiu mais ou menos uns 10, 12 sete de Fuldima liso. A gente também conseguiu mais umas espadas e picareta que os caras tinham levado sem querer, eu acho. Então, tipo, deu errado, mas a gente lucrou um pouco de Fuldima. Apesar de eu ter perdido meu P5. Então, galera, eu tô aqui pra finalizar o vídeo. Eu tô aqui com o meu mano Spop. Oi, eu sou Spop. <laughs> tô aqui com mais um vídeo. E, galera, essa finalização aqui é só pra mostrar pra vocês é, como que tá aqui mais ou menos o no nosso lugar de farmar. Até a galera que farmando arame. Aqui os caras estão farmando zumbi. Tá meio diferente da primeira vez que vocês viram. Porque a gente teve que trocar. Que a gente quase foi invadido. Eu não tava online. Foi hoje mesmo. O Spop defendeu lá. Spop, você tava defendendo, Spop? Tava na escola, mano. <laughs> que bosta <risos> <risos> O cara mó ausente, tá ligado? Você que cabe da fé hein? É, é você que cabe tá. da fé hein? Tô só avisando. Tá. Tudo e assim, galera, é o seguinte, galera. Madrugada eu fiquei farmando. <laughs> e eu peguei tudo isso aqui de ar. Bastante, hein, Spop. Tá? O Spop tá vendo minha tela. Muito. Tá vendo, Spop? Tô vendo. <laughs> <Doutora Moros também. risos> tô tirando horas também. Mano, tô com muito iron, Spop. Se liga, vamos lá então. A gente vai rapidão aqui na VIP vender antes de finalizar velho, o tá vídeo. Muito iron, tio. Muito iron, chega aí na VIP, vem. Aí. Adoro iron. Ai, vem carai. Aqui, aqui atrás. Ó, ah. eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 13, 13, 13, 13 14, 15, 15, 15, 15, 16, 17, 18, 19 blocos, 19 packs de bloco de iron, velho. Quanto, ó, tô com 71k. Quanto de money você acha que eu vou ficar? Eu acho que eu vou ficar com 200. Não, eu acho que eu vou ficar com 300k. Eu acho que você vai ficar com 269. Beleza, vamos ver e. Nossa, não chegou nem perto, 246k. <laughs> Ah, velho, eu não, eu já cheguei mais perto, hein? O Spop chegou mais perto, o Spop ganhou. Então, é, deixa eu ver yeah. aqui. Deixa eu vendi aqui também, ali, pronto, vendi meus ossos, e agora eu tô com 250k e a gente vai refazer o meu P5 aí, que eu perdi numa uma defen defensiva aí e uma invasiva, a gente tentou invadir uma FEC, deu meio errado, então é isso é, vocês viram aí, eu perdi, agora eu tô farmando, tô farmando sempre de madrugada aí e eu tô evoluindo minha espada, o Spop hoje vai ter que me emprestar a espada dele, que como eu perdi minha espada, né galera, então como eu tava falando, eu vou ter que farmar com a espada do Spop, porque eu perdi meus itens, e agora eu tô recuperando tudo o money de madrugada, tô farmando toda madrugada Aqui, Eu não coloco no vídeo para não ficar muito chato, mas é isso, eu tô com 250k agora, então vamos ver quanto que eu já vou estar no próximo vídeo. Eu já pretendo estar com 1 milhão, que você confia, Spop, que eu esteja com 1 milhão? Confio, mano, claro. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar seu like. Não esquece que o Spop também tá postando Factions lá no canal dele. O canal dele vai estar tá aí na descrição. É nóis, valeu, falou e fui! Ui.